É esse vídeo aqui, né, Renan, que você quer que veja. Depois nós tem que ver uns vídeos aí que o pessoal tá pedindo aí depois, tá? Esse aqui é o top 10 carros favoritos do Dong Yeon-sung. Esse, olha aí. Nossa, o cara, olha aí, as edição aí, ó. Cara fera nas edição, velho. Nossa, lindíssimo, cara. É esse aí que eu quero andar, ó. Aston Martin, Vulcan. Olha o gráfico, Zé. Nossa senhora. Entrou na tem... Oh, as corridinhas na tempestade vai ser louca, né? Umas corridinhas na tempestade, imagine. Qual que é o próximo carro? Nossa. Como é que fala que esse jogo aqui tá igual a mesma coisa do Horizon 4? Ah, tá mesmo, velho. A tempestade tá igualzinha do Forza Horizon 4. Meu Deus. Nossa, que louco, velho. Qual que é esse? Ah, esse aí é aquele Aston Martin que a gente viu, né? Cara jogando de volante. Aston Martin Valhalla? Valhalla, isso? Valhalla. Qual que é, Dom? Deixa eu ver. E esse aí tá classe X. 10 de tudo ali. 2 milhão. Bichão é caro. Esse carro aí vai ser apelão. Certeza, velho. Esse é uma versão melhor do que a que a gente tem aqui, né? Porque esse aerofólio aí, velho. Meu irmão. Ah, esse aí é a que tem no Gran Turismo, velho. É muito bonito esse carro. Olha o som. É V12? Não, dá pra ver que o carro aqui tá grudado. E tá 4x4, hein? Classe X também. Esse tá com motor diferenciado. Nossa, o som desse motor, velho, que delícia. Meu irmão. Tá muito, muito, muito chique, cara. Muito chique. Deixa eu mudar minha câmera aqui. Eu acho que aqui fica melhor que ele tá mostrando as informações ali do lado, né? Fica melhor. Zonda R, né? Zonda R. Uma lista de carros que eu acho que vai ser apelão. Ah, mano, eu tinha que estar com esse jogo aí pra me ter certeza, velho. Pra me ter certeza. Ai, ai, mas. A gente vai chegar lá. Vamos pegar esse jogo ainda. Aí a gente dá uma olhadinha, tal. Conversa com os viciadões aí. E passa as dicas pra galera do canal. Esse aqui é aquele circuito, né? Esse aqui é um circuito mesmo. Porque tem a arquibancada ali, tem as luzes, tal. Será que é inspirado? Eu vi o cara falando que esse circuito é inspirado no, na vida real. Agora, se ele é totalmente 100% da vida real, não sei. Aquele circuito. Tem um menino que ele falou pra mim, ó. Não se fala Baja. Se fala Barra. Uai. Tá escrito Baja, mano. Mas se é Barra, né? Toyota Barra, não é Baja, não, é Barra. Ai, ai. Então tá bom. Bonita essa cor aí, hein? A câmera tá de... É Barra mesmo, né? Barra.
Toyota Barra. Nossa, cara. Pô, mas pra que aquele... Por que tem J? Quantas outras ele não deu aqui, hein? O Don Johnson, ele é um cara que, tipo assim, ele treina, cara. Ele treina. Esses vídeos que ele faz aqui é tudo perfeitinho. Ele é tipo aquele canal Nostalgia, né? Demora pra postar, mas quando posta é... É rasgado. Mano, tá lindeza demais esse jogo. Tá lindeza. Esse carrinho aqui, ó. Esse carrinho aqui promete. Olha, oh, mano, ele colocou o aerofólio do Forza nesse carro, cara. Meu amigo. É porque ele tá colocando todos na classe X, né? Eu não recomendo, velho, fazer modo campanha. Coloca, na minha opinião, da classe S2 pra baixo. Classe X não tem modo online. É, nem todos os carros andam bem. Tanto é que ele meteu um aerofólio do Forza, cara. Meu amigo. E eu sou fã desse carrinho, cara. Esse Lotus aí, eu acho ele muito, muito bonito. Tem outro modelo que foi desenvolvido nos Estados Unidos, totalmente feito numa máquina, aquela máquina que faz os bagulho 3D, sabe? Moço. Nossa, cara. A Vulcan. Tá com som, né? O que vocês acham do som da Vulcan? Impressora 3D, isso mesmo. Totalmente feito, né? Impressora 3D. É um conceito, né? De produção de carro. Bom, o carro lindo, velho. Depois eu vou ver o nome dele. Se alguém souber aí o nome desse carro. Porra, lindeza. Lindeza. Que louco, velho. Hoje o Don Johnsong mandou uma mensagem pra mim. De manhã eu postei lá na nossa aba comunidade. Ele disse que eu posso aproveitar qualquer vídeo do canal dele. E esse aqui no Horizon 4. Ih, tá parando o carro pra fazer a curva aqui, hein? Vamos ver. Esse carro não tancou nem na vida real, porque, tipo assim, no modo velocidade dele, ele parece que tem um retrovisor, né, que sai no canto dele. Aí parece que ele não pode andar na rua por causa desse... Ele não pode andar, não sei se é no modo velocidade, não sei se ele é liberado pra andar na rua, por causa de uns bichinhos que saem do lado dele, eu não sei se é retrovisor. Aí só pode aproveitar esse carro mesmo naquelas pistas que é totalmente de testes, né? Pista de reta. Aí não tancou. Não tancou esse carro. Ferrari Zona. Tá com som diferente, hein? Será que é o motor original? Tá virando muito, hein? Tá com 1.155 quilos esse carro aqui? Eu não vi. Que isso, velho? Vai ser apelão. Oi, Vitor. Só um minutinho. Ah, você pegou ela? Acabou de pegar esse carro aqui? Top. Ah, esse aqui, ó. Ele podia ter mostrado o tempo de volta, né? Pra gente ter uma ideia. Ó, esse carro aí tá com aquele negócio onde pode abrir e fechar o aero, né? Parece que no modo online não pode fazer isso. Ou pode, ele sempre vai estar no mesmo modo, né? Imagina um carro desse ter que colocar um aerofólio do Forza, aí é maldade, né, velho? Eu acho que dependendo da velocidade que ele atinge, eu acho que ele abaixa automaticamente isso aí. Ah, acabou, velho. Oh, o vídeo desse cara é tão bom que acaba rápido. Muito, muito top, cara.
Gostei da lista dele de carros. Faltou uma FXXK, né?